Eu gostei do nome do conjunto, Grupo Civil. O nome da música é Ugagá. Ugagá. Vamos lá, maestro, Ugagá. Moçada, quer dizer que o nome da música é Ugagá? Ugagá. E é Ugagá mesmo, porque eu não vi outra coisa que não fosse Ugagá. Mas um ritmo muito bom. Diz aí, maestro.